E aí pessoal, beleza? RimaSoloHD aqui com mais um vídeo. Se inscreva no canal, ative o sininho para receber todos os vídeos e todas as notificações. Obrigado a todos pelo apoio e pelo carinho rumo aos 600 mil inscritos. Deixe nos comentários top 5 ou top 10 MCs que você mais gosta de assistir aqui no canal RimaSoloHD, rapaziada. Então bora lá pro vídeo. Então, rapaziada, não esqueça de compartilhar o vídeo, ativar o sininho, se inscreva no canal. Obrigado de coração a todos pelos 519 mil inscritos, rapaziada. E não esqueça de deixar nos comentários o que está achando do vídeo, qual o melhor MC, qual o melhor flow, qual o melhor fatality aqui nesse vídeo, rapaziada. Eu tô sempre aqui mostrando as melhores batalhas, as melhores edições que eu mais gostei nesse vídeo, rapaziada. Tamo junto de verdade, obrigado a todos pelo apoio e pelo carinho. Então, bora lá continuar com o vídeo. Vamos lá, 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 vamos lá
qual foi, eu não sei se foi você que me escolheu. Já que era pra ser uma garota, eu vi que agora é que você morreu. Se eu não sei se você é um herói, não tem nem que você é seu herói. Era só que você me mandou, não foi pra você, eu posso te dar um favor. Fase 3, 2, 1, RIPA! Você pode ter ganhado, tá ligado, mas eu te provo como que a volta dói. Não se esqueça que lá no seu estado, você ganhou só me chamando de playboy. Então beleza, mano, olha só o que eu te digo. Tá ligado, mano, que eu não sou sequela. A minha mãe tá ali, seu arrombado. Vai lá perguntar o quanto foi difícil a trajetória dela. Aê. Odeio treta, eu tô cansado, eu vim de outro estado e numa boa. Exatamente sobre isso, caralho. Vocês só falam sobre a história da sua coroa. Cadê a sua, hein? Porque sobre esse fraco eu nunca ouvi. Foi só quando você tava perdendo uma batalha no terceiro round que você falou do Piauí. Isso é batalha de rima? Ou é batalha de gritaria? Wada, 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 wada. Calma, calma, Tasmania. Tá ligado? Olha só, eu não tô entendendo, parça. Por isso que eu te provo que sua rima é uma farsa. Eu sou o Tasmania, o demônio da Tasmania, me mandaram sozinho. Toda vez que o Grau que entra em batalha, eu penso, eu acho que eu vi um flow velhinho. Então, ai, que chato. Mano, esse menino é muito fato. Tá falando de Luna e Tunis, eu sou o Patolino, eu já dominei esse lago. É o demônio da Tasmania, na moral, tanto faz, porque eu fecho com Jesus e ele humilha o Satanás, tá ligado? Olha só, aqui cê tá perdido. Vai, seu otário, avisei, cê tá fudido. O cara quer falar de religião, eu aluguei um apartamento na cabeça desse otário. Você vai escutar nossa batalha quando você rodar o disco da Xuxa ao contrário. Ai, entendeu? Mano, o tipo de coisa perdeu. Toda vez que o cara que vai dormir agora, ele reza pro 90, porque o demônio sou eu. Ele quer ser o diabo, tá ligado, mano? Então vê se entende. Olha que você é o Aquaman, só que ele gosta de sentar em outro tridente, tá ligado? Olha só, não tem breja. Depois da batalha, na moral, vai pra igreja. Aê, 3, 2, 1. Eu jurei que não aconteceria, nem essa e outra vida. Um cara aqui falando que passou no meio da batalha, ele vai parar de rimar, vai começar a falar em língua. Ai, puta que pariu, tu viu? É o cara meio afundido do Brasil. Coisa interina, seu arrombado. Não é sobre religião, essa é a pressão de um fuzil. Se fudeu. Obrigado a todos de coração pelo apoio e pelo carinho, rapaziada. Obrigado mesmo, de verdade.
Todos os dias irei soltar vídeos aqui no canal RimaSolo HD rumo aos 600 mil inscritos. Não esqueça de deixar nos comentários o que está achando do vídeo. Top 5 ou top 10 MCs que você mais gosta de assistir aqui no canal RimaSolo HD. E eu também estou enviando vídeos lá no canal Batalha de Rap 2.0 e no terceiro canal Rap no Verso, todos os dias lançando react, mostrando as melhores batalhas, os melhores flows, as edições mais brabas da Batalha da Aldeia, da Batalha do Coliseu, do canal do Dimas, de várias edições, de várias rodas culturais aqui do Brasil, rapaziada. Tamo junto, é nóis, falou, RimaSolo HD aqui.